Sucesso aqui em Taubaté e em toda a região. Estou falando do Guia de Compras Taubaté, revista Pepeleca. É para você que quer anunciar o seu produto, vender o seu produto, torná-lo conhecido no mercado. Não é verdade, André? É isso aí. Você pode acessar também o nosso site www.guiadecompras.com.br e você vai conseguir ver a nossa revista digital através do site e também pelo Facebook, Guia de Compras Taubaté. Anotou aí? Então é só anunciar. Guia de Compras Taubaté, revista Pepeleco. Quem é sempre visto? É sempre lembrar. É isso aí.